Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Pedro, que mais um vídeo de experimento. Vídeo número 43, quando depois de 77 ações de cada um, já vai ter um pouco de São Paulo da República Santetor. Eu ia para associar com o filho, mas mudei a rota, galera. Bagagem de mão, bagagem despachada, carga ou junto ao corpo. Se você estiver transportando este aparelho, apresente-se neste momento a um dos tripulantes. Obrigado. Ladies and gentlemen, for your own safety. Enquanto nos preparamos para a decolagem, retorne o encosto de sua poltrona para a posição vertical, mantendo sua mesa fechada e travada. Assegure-se de que seu cinto de segurança esteja afivelado. Pedimos agora sua atenção para a demonstração dos procedimentos de segurança. Em caso de uma inesperada despressurização, máscaras de oxigênio para uso individual cairão automaticamente. Puxe uma das máscaras para liberar o fluxo. Quatro saídas sobre a asa. Duas portas na parte traseira. Identifique a mais próxima. Ela poderá estar localizada atrás de seu assento. O cinto deve estar afivelado sempre que o sinal estiver aceso ou enquanto permanecer sentado. Para afivelar seu cinto de segurança, una lateral para ajustá-lo. Para soltá-lo, levante a parte superior da fivela. Por favor, leia o cartão com instruções de segurança que se encontra no bolsão da poltrona à sua frente. Em um pouso de emergência, adote uma das posições indicadas neste cartão. Conjuntos de sobrevivência estão localizados nas partes dianteira e traseira desta aeronave. Em caso de pouso na água, use o assento da poltrona para flutuação. Obrigado por voar com. Tenhamos todos uma boa viagem. Operation completed. Please set parking brake. Disconnecting tow. Please stand by. Connecting bypass pin has been removed. Hand signal on your left, sir. See you next time and have a safe flight.
assim, o carro controlou, eu gostava de colocar um sininho, tá? Parou e foi.